Olá amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Ferrari F1 Collection, edição número 13, que é a Ferrari 126 C2B C3, que o Patrick També competiu em 1983. Indo ao fascículo, logo na abertura aqui, eles falam que, falando do trabalho de equipe, que resultou no campeonato de construtores de 83. A Ferrari, que desde 82 ela veio com um carro muito bom, com uma dupla muito forte, mas as circunstâncias trágicas, né, fez com que perdesse subitamente os dois pilotos também, né? Villeneuve morreu na Bélgica e o Didier Pironi sofreu um acidente na Alemanha em que lesionou as duas pernas, né? Então para 83 ela veio renovada com o Patrick També, né, que substituiu o Villeneuve, e o René Arnoux, que acabou sendo contratado para substituir o Didier Pironi, né? Momentos aqui de 83, vemos a largada do GP da Alemanha, né? Em que vemos as duas Ferraris na frente aqui, né? E temos também outros momentos, como também no GP da França, no meio aqui é o Grande Prêmio de San Marino e à direita no GP Brasil, né? Ainda com a C2B, que é a evolução do carro de 82, né? Outros momentos também, ele aqui em Fiorano, né, na pista de teste da Ferrari, novamente em Imola, né, e a foto da direita, também é San Marino, né, tanto a do meio quanto, do meio é Fiorano também, né. Momentos em que ele estava no carro de 83, né? Vemos aqui fazendo a tosa, né? O René Arnoux na frente e o També atrás, né? E sobre esse carro, né? A Ferrari C2B e C3, a C2B estreou no GP Brasil de 83, né? Em Jacarepaguá, né? E no GP da Inglaterra teve a estreia do 126 C3. Então foram 15 corridas ao todo, com 4 vitórias, 8 pole positions e 3 voltas mais rápidas, né? Aí aqui ao centro do fascículo vemos o També, né? Essa foto aqui parece ser Montreal, talvez, né? Pela proximidade do público aqui. A Ferrari, como eu dizia, foi campeã de construtores com 89 pontos, seguido da Renault com 79 pontos, e a Brabham ficou em terceiro lugar com 72 pontos, né? E aqui fala da carreira do Patrick També, um piloto francês que estreou na Fórmula 1 no Grande Prêmio da Inglaterra de 77 pela Ensign, né? Naquela mesma corrida foi a estreia do Gilles Villeneuve também, que ele estreou por uma McLaren, né? Ao todo, o També correu 114 corridas, né? Que ele correu até 86, né? Teve 2 vitórias na carreira, 975 km na liderança, 5 pole positions, 2 voltas mais rápidas e 11 vezes no pódio, né? E totalizou 103 pontos na carreira, né? Um piloto que, para as pretensões da Ferrari, ele surgiu na hora certa para poder dar continuidade ao trabalho da equipe, né? Vemos aqui o pódio do GP de San Marino, né? Em que o També ganhou, com o René Arnoux na terceira colocação, né? E naquele campeonato de 83 de pilotos, o Piquet foi campeão, né, com 59 pontos pela Brabham, seguido do Alain Prost pela Renault com 57 pontos. O René Arnoux, que foi o piloto da Ferrari que mais perto teve, mais chances teve de ser campeão naquele ano, com 49 pontos.
Inclusive ele era o líder do campeonato, acho que faltando duas provas para o final da temporada, mas aí nas duas últimas ele não conseguiu pontuar por quebra e acidente, se eu não me engano, né? E o Patrick também ficou em quarto lugar com 40 pontos naquele ano, né? Vemos aqui um momento em Jacarepaguá, né? Que corrida muito quente, né? Sempre era tradicionalmente realizada no mês de março, né? O final do verão, né? E o verão carioca quentíssimo mesmo, né? E o outro momento aqui é no Grande Prêmio de Long Beach, né? Nos Estados Unidos. E falando sobre a carreira do Tambay na Ferrari, ele correu 21 corridas, né, com duas vitórias, uma que foi essa aqui de San Marino e a outra da Alemanha em 82, né, foram 4 pole positions, uma volta mais rápida e 8 vezes no pódio, né, essa foi a marca que o Tambay conseguiu. Deixa eu ver aqui. Ah, e na parte sobre o carro, né, a parte do raio-x do carro, eles mostram as particularidades, né, falando sobre o chassi, o tanque de combustível, que mais? O motor biturbo que eles tinham, e a parte da asa traseira, né? Esse modelo era um modelo com motor central, né? Um V6 a 120 graus, que tinha 1.496 centímetros cúbicos, né? 1.5, que rendia 600 PS a 10.500 RPM, que dava uma marca de 401 PS por litro. Era um motor de duplo comando de válvulas, com 4 válvulas por cilindro, biturbo. A parte eletrônica é Lucas e Ferrari, né? Que mais que fala aqui? Deixa eu ver. O chassi, né, de Kevlar e fibra de carbono. Suspensão. Um câmbio de 5 marchas com ré, né? Tanque de combustível de 240 litros. Pneu 23,5 na frente e 26 polegadas na traseira, né? A roda dianteira era 13 e a roda traseira aro 15. Era uma roda um pouquinho maior do que tradicionalmente o pessoal usava, né? O carro tinha 552 quilos e atingia 320 km de velocidade máxima, né? Aqui vemos detalhe do motor e da suspensão traseira, que servia de suporte para a asa traseira também, né? A próxima edição da Ferrari F1 Collection vai ser a Ferrari 248 F1, que o Felipe Massa correu em 2006, certo? Eu vou dar um corte na câmera aqui e voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, uma lindíssima Ferrari, na minha opinião, o segundo carro mais bonito daquela temporada de 83, que a primeira é a imbatível Brabham que o Piquet correu, a BT52 que ele correu no começo da temporada, e a BT52B que foi da parte final, né? Mas a Ferrari, ela fez um carro muito, muito, com um design muito elegante mesmo, né? Esse carro de 83, ele uma coisa que chamou muita atenção também, né? Tanto que eles conseguiram o título de construtores, né? Já fazia acho que alguns anos que não conseguiam ganhar. E com aquela dupla, né? Arnoux e Tambay, eles conseguiram pelo menos essa marca, né? Esse prêmio de, vamos dizer assim, de consolação, talvez, né? Mas o que mostra o bom trabalho que eles fizeram depois do momento turbulento que eles passaram em 82. Né? Tá uma miniatura muito bem feita, né? Os cromados da roda estão perfeitos, o miolo da roda pintado em dourado, então ela tá muito bonita mesmo, né? A única coisa que ficou faltando mesmo, que eu tava vendo agora nas fotos, olhando aqui o fascículo, só foi fazer o cabeçote do motor vermelho, né? Que já era tradição da Ferrari, né?
como ele é uma parte que aparece um pouco, né? Se viesse em vermelho, aí já ia ser a perfeição total mesmo, né? Mas fora isso, tá uma miniatura muitíssimo bela mesmo, muito bonita mesmo, né? Que mais que tem aqui? Os detalhes traseiros, né? Com a asa, fizeram certinho, né? Que ele tem essas pequenas asas laterais também, com encaixe aqui, tudo legalzinho mesmo, tudo feito com um grande capricho mesmo na parte da Y, né? É isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continuem acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima.